Se a gente sai da Umbanda para ir para a Quimbanda, a gente regride espiritualmente? Eu recebi uma pergunta aqui pelo meu canal de perguntas. Eu vou até deixar o QR Code aqui agora, ó, para aparecer, para você escanear se você quiser me mandar alguma pergunta. Lembrando que esse não é um canal para consulta, esse é um canal para as pessoas encaminharem suas dúvidas e a gente responder aqui através do vídeo, as perguntas que são mais feitas, enfim. Tá? Então, qualquer pessoa que estiver pedindo consulta, isso não vai acontecer. As consultas são lá no terreiro. As giras são aos sábados, tá bom? Então, tem as informações no meu site. Eu vou colocar o meu site aí também para aparecer, para que você saiba tudo direitinho, tá? A pergunta que foi encaminhada é assim: Pérola, quando trabalhamos na Umbanda e mudamos para Quimbanda, evoluímos ou regredimos? E os Exus que trabalhamos? Me ajuda nessa dúvida, por favor. Obrigada. Bom, irmã, muito obrigada por encaminhar sua dúvida. Hoje vou tentar esclarecê-la de uma maneira bem pé no chão, para que não aconteça o que acontece bastante com a Umbanda, né, sob a ótica de outras religiões, porque aqui a gente vai falar também da Quimbanda, que apesar da Umbanda ter uma parte quimbandeira, ela não representa a Quimbanda. A Quimbanda é outra religião e deve ser respeitada tal qual a Umbanda. Então, tenham ciência de que aqui eu estou tentando pensar em todos os aspectos para respeitar também essa tradição com o devido respeito que ela merece. Então, se porventura eu falar alguma coisa que não condiz com a tradição da Quimbanda, mil perdões, eu estou aqui compartilhando o pouco conhecimento que eu tenho através da Umbanda. Não é porque eu sou sacerdote, que eu sou dirigente, sacerdotisa, né? Que algumas pessoas me criticam. Não é porque eu sou sacerdotisa que eu tenho pleno conhecimento das outras religiões, tá? Então, assim, primeiramente, eu quero destacar que, até onde eu sei, de acordo com o meu conhecimento, com toda a minha vivência, toda a minha vivência, Quimbanda existem variações, assim como a Umbanda, tá? Existem Quimbandas que são trabalhos com Exus e Pombagiras, os mesmos da Umbanda. Então, a diferença seria de que lá não tem trabalhos com entidades de direita, se trabalham apenas com as entidades de esquerda. E a máxima ainda é a mesma da Umbanda: fazer o bem sem olhar a quem, praticar a caridade, respeitar o livre-arbítrio e respeitar o karma. Ponto. Ok? Nessa minha andança por aí, também descobri que existe uma outra Quimbanda. Uma Quimbanda onde se trabalham com outras entidades que se denominam Exus e Pombagiras, mas são outra classe de Exus e Pombagiras. Existem vários tipos de Exus, né? Alguns denominam como Exu pagão, que são aqueles que não são batizados, então também não seguem essas máximas da Umbanda, enfim, não têm conhecimento profundo da causa, tá? E aí, então, esses Exus, essas Pombagiras, seriam, de acordo com a minha Umbanda, Quiumbas ou Eguns, que são espíritos que fazem aquilo que a pessoa pedir, desde que ela lhe pague aquilo que ele desejar, ok? Então, temos aqui dois tipos de quimbandas onde a gente pode ter como referência para desenrolar essa pergunta, ok? Então, o que eu posso dizer? Quando a gente trabalha dentro da Umbanda, nós trabalhamos através dessa máxima, né, de respeitar o livre-arbítrio, de respeitar o karma, a lei do merecimento das pessoas. Se você, porventura, sair da Umbanda e for para uma Quimbanda onde se atua com os mesmos Exus e Pombagiras que atuam dentro da Umbanda, mesmo que eles tenham nomes diferentes, porque nome não caracteriza nada, ok? Então, mesmo que tenha um nome diferente, isso não vai fazer você regredir na sua evolução, ok? Isso não vai te prejudicar de forma nenhuma. Por quê? A única diferença é que você não vai atuar com as entidades de direita. A máxima continua a mesma: fazer o bem, incorporar ali, fazer a caridade, dar o atendimento, enfim, todo o processo de trabalho, tá? Isso segundo a minha visão e segundo o conhecimento que eu tenho até a data da gravação de hoje. Aí então, se você é da Umbanda e vai para essa outra Quimbanda, onde não existe essa máxima, onde se trabalham com esses espíritos que se denominam Exus, mas que na essência eles não praticam aquilo que é ensinado pelos Exus dentro da Umbanda, aí sim você pode estar trazendo um karma para a sua vida. E eu associo o karma a regredir,
A partir do momento de que você tem que passar por dificuldades, eventualmente, é claro, se você não tiver plena consciência, você vai acabar passando por dificuldades para depois poder superar esses mesmos karmas. Então, se você trabalhar com entidades e com espíritos que manipulam energias, que induzem pessoas a ficarem com outras pessoas, que induzem pessoas a fazerem alguma maldade ou a se vingarem de outras pessoas, que induzem pessoas a desejar o mal para outras pessoas, a desejar postos e conquistar esses postos a partir da manipulação de energias, você estará sendo instrumento de um espírito negativado a trabalhar com energias negativas. E quem está dentro da religião sabe que a gente acaba recebendo essas energias infiltram na gente como pessoas. Então, quanto mais você manipula a lama, mais sujo de lama você fica. Quanto mais você manipula a água, mais molhado você fica. Então, imagine que a manipulação com essas entidades é a da lama. Você vai manipular a lama, então, consequentemente, sujo você vai sair. E aí, demandaria um trabalho gigantesco para que você pudesse fazer com que essa energia não infiltrasse na sua existência, na sua vida e também no seu karma. Então isso vai fazer com que você regrida, esse não seria o termo correto, mas vai fazer com que você tenha um karma muito maior. E quanto maior esse karma e mais a gente não tem consciência dele, mais pesado e mais dificultoso se torna o nosso caminho. Enfim, espero ter esclarecido a dúvida aqui. Eu tento esclarecer de uma forma direta, clara e utilizando a menor quantidade de termos técnicos possíveis. E tento, assim, abraçar mais pessoas que não têm conhecimento a respeito da religião. Então, se você gosta desse conteúdo, me segue lá no Discord, lá no Telegram. O QR Code vai aparecer aqui na tela. E lembrando que meu arroba é esse que aparece aí no topo. Vai lá, me segue lá no Insta. Beleza? Que eu flopei geral lá, alguém me denunciou, sei lá o que fez. 3 vídeos meus foram banidos e eu tava ganhando quase 1.000 seguidores todos os dias. Agora comecei a ganhar uns 10 seguidores por dia, gente. Tristeza. Enfim, quiser me segue lá. Depois desse desabafo, muito axé e até o próximo vídeo.